Parte 2 com o Holyfield do Agreste aqui, ó. Vamos que vamos, filho. Com a caravela dele. Cadê a caravela? Outro lado. Ó a caravela, gente. Errou! É uma luva de boxe! Muito bom dia, senhoras e senhores, estamos aqui chegando junto agora. Muito bom dia. Bom dia pra você também, viu? Bom dia, doutor. Bom dia pra você também, viu? Você viu que chegou já? Nossa senhora. Que calma, hein? Caneca do Pokémon. Pikachu. Turma, pausa pro chá e também pra vocês me ajudarem a dizer o que que eu faço aqui, ó. O que que eu coloco? Como que eu enfeito esse bicho? Dicas, quero dicas. O que você falou dos homens de hoje, Bigode? Que não tem o quê? Os coitadinhos, não tem borogodó, não tem nada. Não tem, não tem um approach, fala. Não tem um approach, sabe chegar, entendeu? Não tem gás. Entendeu? Chega lá. Fala o que? Da grandeza. De quê? Que grandeza? Pô, eu tenho que ter borogodó, tenho que saber chegar, gostar. Muito boa noite, senhoras e senhores. Estou eu aqui e o Tani conversando sobre um marcador muito importante de inflamação, que é a homocisteína. Dani, conta pro povo, o que que faz, o que que é homocisteína?
Hemocina primeiro de tudo é um marcador inflamatório. Inflamatório, vai vendo. Relacionado a lesão endotelial ou com pedido em exames laboratoriais. Exatamente. Por que, que eu tô me atentando aqui a homocisteína, gente? Muito provavelmente é um exame que vai entrar como talvez o primeiro exame para dar prognóstico e para tratamento de obesidade. Ó, escuta o que eu tô te falando. Muito provavelmente nos próximos anos vai ser crucial você entender como funciona o metabolismo da homocisteína, porque uma homocisteína alta, uma hiperhomocisteinemia, significa que o DNA, que é a genética desse paciente, está desprotegida, está submetilada, que a gente chama. E quando esse DNA está desprotegido, você fica mais não só suscetíveis a doenças genéticas, como nada funciona direito no teu metabolismo. A homocisteína, ela pode aumentar por vários mecanismos, principalmente por descontrole do estilo de vida e tudo aquilo que envolve estilo de vida. Então, tipo, uma má noite de sono pode aumentar a homocisteína, sedentarismo pode aumentar a homocisteína, desnutrição pode aumentar a homocisteína, alguns genes podem piorar a homocisteína, ou seja, podem fazer com que sua homocisteína sobe. E é o meu caso, por exemplo, que são os MTs, né? Principalmente o MTHFR, que é metiltetraidrofolatoredutase. Faz você ter uma menor conversão de vitaminas na forma ativa delas e também pode aumentar a homocisteína. Tratamento. Primeiro, a homocisteína ideal é abaixo de 7. Extremamente importante vocês saberem disso, porque no exame você vai ver um range muito alto. E metilação. E o que é metilação do DNA, gente? É óbvio, cuidar do estilo de vida. E quando a gente está falando de metilação do ponto de vista farmacológico, vamos dizer assim, o paciente, ele precisa, principalmente o paciente que tem polimorfismo no MTHFR, ele precisa ter uma suplementação na forma ativa das vitaminas do complexo B. Principalmente o metilfolato. Então, é um paciente que não pode tomar ácido fólico, é um paciente que preferencialmente não pode tomar B12, ele tem que tomar a forma ativa, que é a metilcobalamina e metilfolato. Só para vocês terem uma ideia. No Centrum tem acho que 20, 30 microgramas de metilfolato. Eu preciso, eu consumo todo dia, não vou falar minha dose, senão vocês vão querer me copiar, não vai ser legal, mas eu consumo quase 30 vezes mais, vamos supor. Só para vocês terem uma ideia de como a suplementação, ela também, às vezes ela precisa ser muito individualizada. E aí você me pergunta, o que isso tem a ver com obesidade? Bom, homocisteína alta, ácido fólico baixo, B12 baixa, você tem uma menor biodisponibilidade de neurotransmissor, menor produção de neurotransmissor. Então, se tem menos serotonina, pode influenciar negativamente no apetite. Se tem menos dopamina, pode influenciar negativamente na sua motivação. Você tem uma menor biogênese mitocondrial, então você estimula menos esse processo de biogênese mitocondrial. Mitocôndria é uma organela que gera energia no seu corpo, então naturalmente você vai estar com uma pior concentração, você vai estar com uma pior disposição, seu metabolismo vai estar mais lento, você pode aumentar a expressão de genes relacionados à piora do seu comportamento, como eu te falei. Então, várias... Vai trabalhar, quando a gente mexe na parte energética, que é o que acaba acontecendo quando você tem uma submetilação, tudo é influenciado. Então entenda, pessoal, que a nossa saúde, é o que eu falo para os meus pacientes, ela é 50% química e 50% comportamental. A química, ela está muito relacionada a essas vias que eu te falei, geração de energia, de inflamação, e a comportamental, ela é muito influenciada pela química. Então é muito comum a parte comportamental, ela ser melhorada, ela ser otimizada quando a gente melhora a fisiologia, o funcionamento daquele indivíduo. Isso também começa principalmente com o que a gente chama de metilação do DNA. Eu vou começar a falar um pouco mais sobre esses assuntos, porque é uma coisa que está super em alta, porque normalmente a gente procurava o médico antes quando você tinha uma doença. Hoje as pessoas estão cada vez mais motivadas a procurar a medicina para cuidar da saúde. E essa é a nossa ideia aqui da clínica. Fechou? Então é isso, deixa eu dormir que eu tô cara de cansado aqui. Turma, eu estudei na faculdade que quando você tá estressado, você fica com o cabelo branco. Faz 2 meses que a gente abriu a clínica e eu comecei a criar um pelo branco aqui, ó. No meu sobrancelho. Jesus amado.